जय सच्चिदानंद एवरीवन, शुद्धात्मा भगवान, वी सच्चिदानंद todos almas puras. प्योर सोल्स दैट आर प्रेजेंट इन सत्संग Almas puras presentes nesse satsang. एंड हाईली ग्रेस्ड एंड ऑल्सो फुल ऑफ ग्रेटिट्यूड फॉर द सर्कमस्टेंसेस विच अलाउ द सत्संग टू हैपन. E com graça e também permitindo que as circunstâncias aconteçam, né? These circumstances are not accidents, they are the direct Circunstâncias result, yes. não são acidentes. They are the direct result of the unfolding of the highest order and the highest kind of merit karma that of ours from the previous life, you see. É um desdobramento de karma da vida passada que entra em desdobramento agora Is em nossa frente. let us begin therefore with Então, let us begin therefore with a baixo page trimantra. 7. Ok, yes. Vamos iniciar com o Trimantra. Quem é algum voluntário para o Trimantra? Who would like to? Quem gostaria de cantar o Trimantra? All right. Vamos. So would like to. Okay, Anna. Let's have you do the three mantra, Anna. Yes. Ana vai fazer então. Okay. Jai Satyadana. Jai Satyadana. Namo Vitragai. Namo Arihantaram. Namo Sitaram, Namo Hayariyaram, Namo Vasayanam, Namo Loye Savasauram, Esopancha Namukaro, Savapavapanashano, Mangalaram Jansavinsim, Padamam Ravai Mangalam, O Namo Bhagavate Vasudevaya, O Namah Shivaya, Jai Satchidananda, Namo Vitragai, Namo Arihantaram, Namo Sitaram, Namo Vayayaram, Namo Vasayanam, Namo Luye Savasahuram, Insopancha Namukaro, Savapavapanashano, Mangalarancha Savensin, Padamam Havai Mangalam, O Namo Bhagavate Vasudevaya, O Namah Shivaya, Jai Satchidananda, Namo Vitragai, Namo Arihantaram, Namo Sitaram, Namo Ayayaram, Namo Vasayanam, Namo Loye Savasahuram, Esopancha Namukaro, Savapavapanashanom, Mangalam Jansavinsim, Padamam Havai Mangalam, O Namo Bhagavate Vasudevaya, O Namah Shivaya, Jai Satchidananda, Jai Satchidananda, Jai Satchidananda. Thank Thank you. you so much.
Yeah, thank you, my dear. Jai Sachidananda. Okay. Okay, Satchitananda. So today is the 77th session of the understanding tips that reveal the understanding whereby we attain our absolute self, you see. We Então, antes. became, yeah, we became the Amapuras in the Gnanvidhi, and now we're moving from the Amapura to the absolute Amapuras. Então, essa é a sessão número 77, para que entender as palavras de dado nessa sessão, nós recebemos o Gnavidi. E tivemos a experiência da alma pura e agora estamos no caminho da alma pura absoluta. We welcome our dear friend Margarita back from the hospital, back in Ele satsang with us. está recebendo Margarida já em plena recuperação. Margarida Shuda está mencionando seu nome. So later, Margarita, you can share your experiences. Mais tarde, Margarida, se você quiser dividir a experiência que você teve. Shuna. Ok. É, All right. Margarida. Back to Dada. Você, Margarida, retornando à Dada. So in the last session, we on page 75 Gujarati, we talked about the continuously active world of the mind, the world of the body and world of speech that is outside us. How do we know it's outside us? Go in front of the bathroom and whatever you see in the mirror is outside you, it's not inside you. Então, na página, na sessão passada, na página 75, falamos sobre a mente, fala o corpo, que estão fora de nós. E quando nós olhamos no espelho de manhã, quando levantamos o espelho do banheiro, o que a gente vê é o que está fora da gente, né? Essa mente, fala e corpo. Yeah, and that which is continuously active, it doesn't stop. Isso Every nunca human, para. yeah, it is continuously active. Even if you see an old man sitting on the road, staring at, sitting in front of the home, staring at, staring stone face, he is continuously active. His mind is going. His mind is active, you see. Como Shuddha disse, você, a mente está continuamente ativa, nunca para. Por exemplo, você já tiveram a oportunidade de ver, às vezes, uma pessoa de idade sentada na varanda da sua casa, e essa mente dessa pessoa de idade nunca para, sempre ativa, nunca para. It is called searcher. Chamado Satcher, né? Essa Searcher means atividade, essa mente em atividade. continuously active. Continuous. Satcher significa continuamente em atividade.
Even in sleep, before the person falls off into deeper sleep, deep sleep, the mind continues to show different scenes as well as thoughts, you see. The body continues to move from one side to the other. And some people even may talk when in their sleep, you see. I mean, they are not completely asleep, but they just talk, you see. So all of this activity is continuing, you see. Então, ele diz que essa, Shura diz que essa atividade, né, chatter, atividade da mente nunca para. Até mesmo no nosso sono, há uma fala contínua, contínua da mente, né, todo tipo. E as pessoas, às vezes, até emitem frases ou sons quando elas estão em sono, dormindo. And the knower of, there is a continuous knower, the knower of all of that that is happening is inactive, is sthira. Sthir, sthir means stille, still. O conhecedor, aquele que sabe, ele está parado, né? Stare, still, Still. utter, immobile. Utter means doesn't, Imóvel. doesn't move. There is no activity. Inactive, inactive in that sense. Inactive in relation to activities. You see? Sem atividade com relação a qualquer atividade. Any activity that you can imagine, any kriya that you may imagine, all of that is nothing but part of the prakriti and the pudgal, Toda a cria, ou seja, toda atividade que você pode imaginar é parte do Pudgal ou Prakrut. The self is the blissful knower. That is now established within all of us, you see. Então, o ser é o conhecedor bem-aventurado que está estabelecido em todos nós. There are two ways in which a human being looks at this, sees this. If first, if something is happening to his hand, say a human being's hand doesn't move the way he wants to move it, he will say, "Oh, I don't know what's happening. I cannot move my hand where I want to move it," you see. And the other one is the seer inside, the Amapura inside. Amapura sees that this is happening to this body complex with a name, you see? Então, no ser humano pode dar conta que ele não consegue mexer sua mão. E aí o Shuddha diz que no interior desse ser existe a alma, né, que simplesmente observa o que, nesse caso, o Prakruti está nessa situação, dificuldade de mover sua mão. So whatever comes, my friends, whatever comes, O que acontece? Pode acontecer. Qualquer coisa pode acontecer. whatever comes, you are the knower of it, and then whatever drama it does in front of you, you are the knower of it. And then it goes away, and you continue to know. You continue to know because once that goes away, that event, that circumstance goes away, there is another circumstance already in front of you see? And so the knower continues to know. Even if the movie has ended in the theater, there is a screen
the blank screen and people are moving out of their seats, you see, and this knower continues to know. Então, aconteça o que acontecer, né? Um drama, por exemplo, ou você sempre é aquele que conhece, né? O conhecedor. Por exemplo, este evento, essa circunstância, uma circunstância surge e vai embora, outra circunstância surge, como quando você está dentro de um cinema, você olha para a tela e o que foi projetado naquela tela, no fim de 2 horas, 2 horas e meia, aquilo acabou e outra circunstância surge durante aquele momento em que aquela projeção terminou, outras circunstâncias ou eventos, ou evento certamente vai ocorrer. Yeah, so, and then the second chapter we read was, how do we know that this Gnanvedi and this knowledge of the self is now established and is working beautifully? This Gnan, G capital Gnan of the self, when the self is now operating. The self is operating. How do we know that? And we talked about it, you see, Então, the Shuda, last satsang. na última satsang falamos, então, como sabemos que este Gnan do ser com ser maiúsculo está estabelecido e como que ele opera, né? Como que ele opera? Como ele está estabelecido? So there are two words, bool and bhan. Bool means mistake, Duas mistake, palavras, error, dosh, you see. And duas bhan is palavras. the awareness, you see. Então, essas palavras, bull, BHOOL, é um erro, um engano. E Doshban é a consciência do ser. You see, bool happens outside. Any fault. It happens outside. Outside means, again, remember, showed this definition of outside. Walk into front of the mirror, and whatever you see is outside you. It's not inside you. So the mistake is outside. All right? Então, tudo que você vê está fora, não está dentro de você. And the awareness, the bhan, is inside. E a consciência, esse pan, é interna. The more you become aware of mistakes happening around you, the more silent you will become, you see. There's nothing to stay, it is just Say, could you repeat, should I, the more the more you become aware of the mistake, aware, yes. aware of the mistake, the more silent, the silent, the more silent you will become, because because you're involved in seeing these mistakes, you see. You're seeing it, you're seeing the mistakes of Tony or Bjarna. There's nothing to say, you're just seeing it. And even the pratikramans is silent, right? Pratikraman is not. And so everything is silence, you see. Então, Shuddha diz, quanto mais consciente, quanto mais silencioso você está, você simplesmente observa esses erros que estão acontecendo do lado de fora, em sua frente. Yeah, even seeing Michele, Margarida, Beatrice, Sonia, feeling remorse and feeling bad about the mistake, and she doing pratikraman, but it is silent. She is doing the pratikraman. She is doing the pratikraman, and you are the silent observer of it, you know? E assim também, sim, a gente pode ali, Shuddha disse, Mahatma, Sônia, Margarida, pode estar sentindo remorso por
por seus erros, mas estão em silêncio, fazendo esse pratikrama em silêncio. And the ultimate silence, the definition of ultimate silence is being the self. The self has no speech. The self cannot speak. Ama cannot speak. So Então, when you are the Amapura, you are silent. e então esse silêncio é nada mais é do que o silêncio final, certo? O silêncio do ser, né? A presença da alma pura. And then, if a mistake arises, and when the mistake happens, and the mistake unfolds, you say the mistake unfolds, at that time, Berna, Anna is disturbed. She doesn't, she's disturbed. There is a disturbance inside, and that disturbance means that disturbance is leads to the question of why is this happening to me? You say, why is this happening? When Anna is disturbed, then the mistake is realized, you see? Então, ele diz, se é um erro, um erro surge ou se manifesta naquela hora, ela diz, acontece com Ana ou com Berna, esse distúrbio é porque o que acontece, a pergunta que surge do interlocutor, por que que isto acontece comigo? Como isso acontece comigo? And look, so for the cause, you see, when the why arises, you see, when the why arises, why is this happening? Then the answer is that it is a mistake that has just opened up. Instead of saying, why is this arising? Why am I have to suffer? Why are people doing this to me? It take one mistake at a time, and every mistake represents your fault. You say there is a fault, and then you begin to see the fault. Então, o Surge, então, o Shuda diz que por que isto acontece? Porque isto é uma pergunta, né? Então, a resposta que o Shuda diz é um erro que surgiu e você para de e você não continua indagando. Shuda is because if you want to find why, you're going to get involved in the mistake, No, or no. That is only when the intellect is active. But when the intellect is not active, when the prajna is active, then the person is silent and says, why is this mistake happening? And who is suffering? The answer is, who is suffering? Tony is suffering, so it is Tony's mistake, you see. because I was not following your thought, Shuda, and Okay, now so we discussed it in the last satsang. nós falamos sobre isso no último satsang. Então você não fica envolvido com esse erro, entendeu? Você simplesmente observa como aquele que conhece, como aquele que conhece e vê. Você está no estado da alma pura. So the realization of the mistakes that happen has, the realization that this is a mistake is not immediate in the initial phases after the Gnanvidhi, but as you become more aware, and the slightest disturbance that happens inside you, you will know that there is something wrong inside. And
And that something wrong inside is not in the other human being, but in it is inside the person who appears in front of you in the mirror. So it that's exactly where the mistake is, you see. Então, no início, logo após recebermos o Gnavidi, a gente ainda a gente não tem essa separação total, né? Com o tempo, isso vai tornar uma experiência. Então, mas se você se houve um erro, o que acontece? Que a gente tem a tendência de, em vez da gente ver o erro que é nosso, que está dentro de nós, a gente vê o erro na pessoa fora, né? If see now the beard, the light within each one of us has increased. You see, this light of the self is now becoming more powerful. So even the slightest mistake is feels like a piece of food in between, caught in between your teeth, you know, after dinner. You don't like it until you remove it, you know. Or a piece of dirt or sand in your eye, you know. You will stop everything. You want to get it out of your eye. You know, it bothers you. It bothers you. Então, ele diz que a luz do ser que recebemos, a luz do ser que temos, é muito poderoso. E às vezes um erro pequeno é como se um cisco entrasse no nosso olho, né? E você faz o máximo para tirar aquele cisquinho que está no nosso olho, né? Foi o que ele disse. Se vocês não entendem algo, por favor, parem para perguntar, ok? Como é um mais elevado essa leitura desse dado está no bem elevado. Yes. I told them to ask questions should as if there is any Okay. question Yeah, is there anybody, you know? because we are way high Yes, in the elevation. we are in the advanced chapters of flawless vision, and also where the understanding has become very fixed that any suffering is my own fault, you see. Qualquer sofrimento, isso é a tradução de tudo que a gente está vendo, e qualquer sofrimento é a nossa culpa, é meia culpa. And if when the suff when the faults end, then the suffering ends, and then there is unimpeded bliss. You see, there is nothing that blocks the bliss of the self. You see, huh? Então, depois desse erro, esse sofrimento vem, e quando esse sofrimento vai embora, né, a bem-aventurança é incrível. You see, and now. See, so Dada, it's kind of interesting. Dada says that you realize, human beings realize, Mahatmas realize their mistakes once there is an effect, asar. Effect means asar, and suffering means bhogavator. It, not that it, you know, is these are common words that are used, but you know, you can just use effect or suffering. So first there is an effect, and then if the effect lasts a long time, and if the awareness doesn't come in, the effect will move towards suffering then, you see. So the earliest disturbance is an effect, you see. It's like you get touched, you know, you get touched and you get disturbed. There is a vibration that has been set off in your
Smooth pond in your smooth lake. E ele está falando que, né, ele falou dessa palavra, né, desse efeito, né, esse effect bogato, que é o sofrimento, né? E se esse efeito toma algum tempo lá, fica em você, se o efeito, isso vai causar um sofrimento. Então, esse como se você está na frente de um lago e a água como um espelho, ela não se move, ela está calma, mas uma pequena pedrinha, a little stone, uma pequena pedrinha faz a ondulação. E this is the burning, the suffering. Yes, soft suffering is like a disturbance, and then É um distúrbio, ele so diz. you see there is the if you are very aware, then you will see that there is an effect. Se você está consciente, você vai ver que há um efeito. And the one who becomes aware of the effect can become he does not let it proceed to a suffering. In other words, this is Ok. E aquele que percebe o efeito, ele não vai deixar ir até o ponto seguinte, que é o sofrimento. Quando você percebe e se realiza que o efeito, você vê o efeito, pois como você parasse aí. So, let me give you the sentence. The knower of the effect that is called early disturbance can remain free from suffering. In other words, you see, this light is such that every time there is an effect, instead of, you see, the light is such that you see it, there's an effect. The first person who gets disturbed is Berna or Michele or Maria, you see. And if you have arrived at a location, if you have arrived at the level of awareness where the intellect has kind of shut up and is sitting on one side, you know, the ego does not want anything out of this life. Ego is not hungry. Then that effect will not proceed into suffering, you see. It will not last. Ok. Então, o que que acontece? Cada vez que há o efeito, né? A primeira pessoa que entra em distúrbio, né? Ele deu o exemplo, né? Maria, Berna. Aí, o que que acontece? Se você traz isso à sua consciência, você trouxe à sua consciência, o que acontece? O ego não tem fome. E o ego não quer mais nada desta vida. Então, esse efeito, você corta ali, esse efeito não vai adiante para o estado de sofrimento e dor. So, there is again, these are all very important words, Ved, Vedan, and Nirved. Ved, Ved, Vedan, and Nirved. You know, this is a whole big chapter in our Aptavani 13. Ved, Um capítulo no Aptavani 13, ele diz, Veda, ele está dando a definição no chat, Veda é um efeito da dor ou prazer. Yeah, these are very big, very deep words in the spirituality of the Upanishads as well as the Krama Vijnana, you see? Ved, Vedan, and Nirved, you see? São palavras importantes essa que o Shuddha deu para a gente. Veda, Vedan e Nirveda. So, in a world of suffering, in a world of effects, in a world of all kinds of effects, you see, that are being delivered to this body that we call Tony or Anna, okay? these are just signals. And the mind
picks it up and it get converts it. The intellect and the ego converts it into suffering, or oh, this is happening to me. I love it. I like it very much, or I hate it. You see, or so either pleasure pain is interpreted as pleasure pain, and the earliest effect of this, it's Veda. Veda means to know. Okay, Veda means to know, and Vedan is to know the know these signals. You see, signals. Okay, these are signals. Vedan is to know the signals, and to be influenced by it, In other words, influenced by it. You put ice cream on the tongue in the night, middle of the night, you're asleep, the person will still suck on it, on his, somebody sleeping, you stick a little ice cream in his mouth, he will still lick it, you see. Okay. I have to translate for the Please, please, otherwise please, please. Please, I will please. miss. Sorry, go on. Go on. Yes. Então, ele definiu essas palavras, Vedan, que é o efeito, né, da dor, pode ser o efeito da dor ou de um prazer. E ele diz, né, esse efeito pode vir ao corpo de, eu nomeei o nome de Tony, ou esses efeitos de Tony, de Ana, né? Então, aí o intelecto interfere. Eu gosto muito disto. Ou isto me dói muito, né? Do prazer, se for uma coisa agradável, se uma coisa que não é agradável vai te causar dor, né? Então, ele definiu a palavra Veda, que é para saber, conhecimento, Vedan, que é saber os sinais, né? Os sinais que vão te influenciar. E ele deu o exemplo da. A pessoa, se está dormindo à noite, alguém vai com sorvete de chocolate com morango e põe na boca da pessoa, a língua vai afora, porque é algo que ele deu um exemplo do prazer, né? Então, ok, Shuda. Yeah, so this is so that Nirved is a very high term. Now we have gone beyond all Vedan, beyond it is even be it is like the state of Lord Simandar, Nirved, in other words, there is no beyond, you're beyond all pain. You see, there is no pain, there is no pleasure, you see. Então ele disse que Nirvana significa além de conhecimento, que dá informação, do Lord Simandar Swami, esse state of Well, Nirvana, absolute absolute. knowledge, you see. But this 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 state, man. The you see, why are we talking about this? Why are we speaking about this? The answer is, it has begun by fractions within each one of us. That is part of the soul, the energy, that is the energy of the self energy. The self is so blissful that it does not participate in any pain of any kind, of anywhere and of any intensity in this world. It cannot touch it. No pain of this world can touch the self, you see. No pain of this
Universe as we know it can touch the self, you see? Então, Yoda diz, por que que estamos falando sobre tudo isso? E ele terminou dizendo, né, que o ser é tão bem-aventurado e nada pode tocar este ser. Yes, you see, and you know that again worth emphasizing. We are in the last satsang part that when a mistake is realized without even the perception of suffering, then know that knowledge has manifest. Gnan, the state of the self has manifest. You see. Say this, what even perception, right? You say. No, you see, it's when the mistake is realized without or without suffering or an effect. There is not an effect, nor is without Vedan. When the mistake is realized without Vedan, you see, without Vedan. To Vedan means receiving signals of pain. Então, quando o erro é reconhecido sem efeito ou sem Veda, né, você não recebe nenhum sinal de dor. Then know that Gnan has manifest, In other words, now this person, Aí o Gnan se manifestou. that Gnan that the other talks about, Amapura is now present in such a. Amapura está agora presente. Now you don't need to look at others about it, other persons. This Você não is deve, não this is necessita olhar para outras pessoas. this is an internal thing for you and I. You see, É uma this. coisa interna para ajuda e para todos nós, Mahatmas. This is the experience of S capital silence, of the self, you see, É a experiência do ser capital com S capital. this is the state of the Gnani, you see, you have O become a estado do Gnani. Gnani. When the Gnan manifests in its glory, then you are a Gnani. You see, this Gnani is not to be. This is not to be demonstrated outside to anyone. It is more than enough for you or I, inside, you see. Então, esse Gnani que vocês têm tem que ser manifestado, você não necessita ir fora e manifestar fora esse. Esse Gnan é manifestado internamente em você. You see? So before. We know previously, after the Gnanvidhi, my friends, we used to get disturbed. By, even after the Gnanvidhi, we used to get disturbed by little things. We used to get upset. And we didn't understand it. And now we understand that that was a tank that was emptying. E ele falou que antes do Gnanvidhi a gente se aborrecia por qualquer coisa pequena, né? E agora a gente pode olhar para isso que esse tanque está e já não existe mais. Now, as this tank starts emptying, Esse tanque que, como ele disse antes, a gente aborrecia por tudo, porque a gente tinha um tanque de aborrecimento tão grande. Agora esse tanque tá esvaziando, esvaziando, esvaziando. as the tank of Kashais, you see. E é o tanque que colecionava cachaças dentro, né? Armazenava cachaças. As they empty out, then that is where now you enter into this awareness of early awareness of a disturbance inside. You are is you know just for example, say you are 70% blissful all the time, okay? Nothing Ele disse que bothering. nós somos 70% com bem-aventurança todo o tempo. Yeah, but you know then. 70%. Then you become aware of a little, the mistake. You will not know it's a mistake until there is a disturbance. You will say there is a disturbance, you see. Or there is a Vedan. In other words, now the signals have started of something, you see. Yeah, sim. And then there is a higher level where without the disturbance that lead to pain,
You see, you become aware of the mistake. You become aware of the mistake. Then you are there. You have become a gnani, or the gnana has manifest. Beautiful sentence. Okay. Então, em essência, o que o Shuddha falou, certo? Ele falou que nós aqui temos 70% de bem-aventurança. Aí você, por exemplo, aí você reconhece que há um distúrbio. And so then what is I'm just translate what you very important what you said, Shuddha. I was just finishing. E quando você vê esse distúrbio há um nível bem elevado nessa situação. E o que acontece? Quando você fica consciente, ciente desse erro, você fica ciente do distúrbio, mas você não entra no sofrimento. Então aí o Gnã se manifestou. Yeah, and yes, and at the same time, the one in Gnan immediately knows what is Agnan, what is ignorance, you see? E aquele Ignan sabe imediatamente o que é Agnan, que é a ignorância. Yeah, this is ignorance, you see, this is the knowledge of ignorance. There is a knowledge of awareness, and then there is a knowledge of ignorance, you see? Então, há um conhecimento de consciência e há um conhecimento da ignorância também. Ignorance means it is happening, it is part of the pudgal, of the prakriti, and the knowledge of the self. Where the self is, there is no pain at all, my friends. Where the self exists, there is no pain. Is it correct to dizer que este part do Prakruti do Purgo is it's happened to me? No, not to me, to No, Prakriti. no, no, No. to the Purgo, to Yeah, Toni, it is. Yeah, firework. it is in the Prakriti. It's ignorance. The entire Toni, as we know it, the entire Shuddha, as we see it, is the result of ignorance Ele and disse, the past. I translate, I ask Shuddha that this ignorant, estado de ignorância é que está acontecendo comigo. Shuddha disse, o estado inteiro de Shuddha, de Tony, é ignorância, é o Prakruti. Ignorance means. It's knowledge only, but it's knowledge that multiplies and multiplies and never enters the real knowledge, which is the self-knowledge. Never. Ignorance means that which is of the non-self, of the relative only, you see? It's knowledge. It's knowledge is needed for you and I to function from morning till Yes. evening, but it is relative knowledge. E ele diz que essa ignorância significa que é um conhecimento que se multiplica tanto e nunca entra e conhece o estado do ser. And the ignorance means knowledge of the doer, the one who is not ignorance, that is the knowledge is the gnan that the doer has, whereas gnan is the knowledge of the non-doer self. The non-doer self knows what is going on with the knowledge of Tony. Margarida, you see, that is also knowledge, but it is ignorant knowledge. It is not with light, you see. Então, duas diferenças. Ignorância, que é conhecimento do fazedor, que não há luz, absolutamente não há luz. E o outro estado é o Gnan, né? Conhecimento do ser, que é o conhecimento, que é o não fazedor. Yeah, Gnan presence, therefore, means it
Immediately. Shows Agnan, you see, it immediately shows Agnan, that which is not of the self, you see. Então, ele diz que a presença do Gnã imediatamente mostra o que é Agnã, ausência do ser. Agnan, it's Agnan, it is. There is, you know, before we used to kind of move in the world of Agnan, ignorance, thinking doing this will help me, doing that will help me, we do this and we do that and we live here, etc., etc., this will help, we say. But in the final analysis, what happens is that it is all ignorance multiplied by ignorance only, you see? Então, antes do Gnana, a gente ficava nesse círculo, né? Que fazendo, ah, vou fazer assim, vou fazer aquilo, vou fazer aquilo, vou fazer aquela outra. E isso é traduzido, que o Shuddha falou, nada mais do que uma multiplicação de conceitos ignorantes. You see, ignorance is associated with bandhan, its feeling of obstructed, is Dor. in feeling of obstruction, you're obstructed. You see, ignorance is associated with bandhan. You know, Além you disso, look somebody like Gnan. somebody just somebody comes and just a big man person comes and holds you and doesn't let go. Now, you know. Within seconds, you will say, "Wait a minute, let me go. I can't breathe." That's bandhan. You see, and this is ignorance, and gnan means there is nothing that can bind you. You are free, free, absolutely free. Então, essa ignorância é realmente associada como você está algemado, né? Você está preso, né? Então, e agora a diferença agora é que você está livre. People of the world, my friends, don't even recognize that they are bound. They are actually, there is constant sense of bondage from morning till evening. Oh, the car is not working. Oh, something in the kitchen is not working. Oh, I have to do this and I have to do that. So constant sense of responsibility. Whereas Gnan, even though you and I have to are aware of all of those things happening in the home or in the office, it Yeah. doesn't feel like there is a bondage. You see, you feel free, right? Então ele diz que as pessoas terrenas, eles não estão cientes dessas coisas, então eles se multiplicam nessa coisa, ah, o carro quebrou, o que que vai acontecer aqui, ali, e nós que recebemos o Guiné, nós essas coisas também acontecem conosco, mas você não, você está ali vendo aquilo, você não, você sabe essa, você tem essa ciência, você usa a ciência e o Gnan. And why is it? What's the difference? What happened? Then we'll say, "Where the proof?" All of us will say, "Where the proof?" Yes, totally agree. We agree because. But why did it happen? Because we came home. Yeah. We came to our original home. We have where you do not need to do anything. You don't need to do anything. Everything, we know who will do everything. We know, and that answer is scientific, circumstantial evidence will do everything. Então, ele disse a diferença, né, dessas pessoas, né, nós, isso acontece a gente, mas a gente, como se nós temos uma saída, porque tudo que acontece, o carro quebra, o filho fica doente, você acaba indo para o hospital, o que que causa isso? Ele acabou de dizer agora, são vyavasthita, evidências científicas circunstanciais. So, Shuddha Bhagwan, this is a good time to take a pause. We have spent most of the hour in going back to the last satsang, which was critical, only 6 lines about, but they were
so important, and also the steady unchur and achur, chur, achur, you know, the unsteady and mobile and active versus the blissful still self, you see. E aí ele falou que nós passamos essa primeira hora de satsang, basicamente referindo, revisando a satsang passada, né? Ele falou do achar, sachar, e está na bem-aventurança do ser, a importância dessa leitura. Falou simplesmente seis parágrafos, simplesmente, do último capítulo. And for those of you who, for various reasons, were not present in the last satsang, you know, the link has been shared by our dear Ana, Anna has shared it, and also, you know, so in with their, you know, so it. E quem não esteve presente nessa satsang passada ou antepassada, a Ana tem feito esse trabalho, tem feito a postagem aí, dividido com tradução. E the session is also, a sessão também é gravada, recorded. So it's there, and you know, it will play for you. You can, if you don't want to watch the video, it will play the audio also for you, so you can just watch. E se você não quer assistir o vídeo, você pode escutar simplesmente a parte do áudio. And if you pull that audio into your, into your audio player in the computer, you know, then it will. You can walk around with it, you know. You don't need to sit in front of your computer, watching. Então você pode pegar esse áudio, certo? Do áudio do audio player e tirar do. Você não necessita ficar em frente do seu PC, né? Do seu computador, né? Você pode ouvir como indo para o trabalho, nessas atividades, qualquer outra atividade que permita você escutar também o áudio. So Shudhat Mahabhagwan, we will meet after 5 minutes, and then we will encourage anybody who wants to Então, say anything. We will begin with the experience of Margarida, with, you know, which is important. Okay, all right. então vamos são 5 minutos e ele encoraja a gente a perguntas e nós vamos ouvir a experiência da Mahatma Margarida. Margarida, ela ficou Achar, de Sachar ficou Achar. Realmente é que Shuda está falando aí, tem uma coisa que ficava comigo. Eu escutava, ouvia e não conseguia responder. Mas eu sabia do que estava acontecendo. Eu sabia daquilo tudo que estava se passando, mas ao mesmo tempo também me deixava assim, me deixa ainda, né, um pouco confusa. E quando ele está falando agora no Archa, né, aí eu fiquei assim pensando, eu digo, poxa vida, eu era como se eu tivesse vivendo algo ou repassando algo em mim, que eu digo, danado, o que é isso? É uma coisa assim muito. Vinha e depois voltava, e eu dizia, nossa, que questão. Então eu não podia, eu não conseguia falar, era muito difícil. Mas dá para entender através da energia, Margarida. Você está seguindo o Gnana, Sim. né? De manhã. Então, eu faço o Guinan, mas no, durante esse dia eu não fiz, mais de 8 dias, né? Então, tinha uma coisa que eu ficava assim, muitas vezes me perguntando: por que que eu fico escutando e não consigo falar? Ou ao mesmo tempo eu estou escutando tudo aquilo e às vezes vem
Bem uma coisa assim, como se fosse mascarar, mas eu dizia, não, não é por aí. Então, eu não Não, consigo. eu acho que você deve dividir isso que você acabou de falar com o Shura. Isso, exatamente. Vai ser bom, tá? Certo. A gente. Okay, so let us continue. Vamos continuar, então. Ah, all right. Hola, Margarida. I think Margarida wishes to say something, Shula. Yes, good. Okay, Margarida. Margarida? Oi. Você quer falar com Shula? Eu traduzo. Não, o que eu estava falando foi justamente esse momento em que as coisas aconteciam comigo e eu não podia responder, eu não, Ok. fica, não, não tinha a noção para poder falar. E eu Quando você estava em casa ou quando você foi para o hospital? não, eu fui para o hospital a primeira vez, eu fui logo de manhã, então quando eu fiz tudo. A moça disse que eu não tinha nada.
Só quando eu cheguei em casa, a minha filha olhou e disse assim: não, vamos lá de novo, porque não tá legal. Yeah, E aí. basically, what she said is that she was witnessing what was happening, but she couldn't express what has happened. So she went to the hospital, and then when she got there, whoever took care of her, the health people said, no, you don't have anything. So they sent her back home. And then her daughter looked at her and said, no, it's something is not correct. So she went back to the hospital. Vocês entenderam, né, pessoal, o que ela falou, né? Eu traduzi para Shuda, certo? Ok, Margarida, continua. Então, foi daí que eu fiquei. Eu ficava assim, olhando, observando, vendo que estava acontecendo coisas, que eu disse Yeah. assim. So just seeing what's happening, observando, listening, and what, yeah. De repente, eu disse: não, tem algo assim que tá confuso comigo. Yes. Mas, ao mesmo tempo, eu dizia, não tem nada confuso. Tem alguma coisa aqui por trás que está tentando me trazer algo, me mostrar algo que eu não estou Yeah. conseguindo falar. Yeah, she basically felt there was something, a message was coming to her, or some through her mind, through what she's seeing. She couldn't translate that into words, should. But she literally she felt that there was something was about to happen, or a message. Okay, Margarita. Então foi aí que eu parei e ficava me olhando, ficava observando. She continued to Eu não watch. conseguia falar. She could not speak. Should say what? Not Yes, yes, sure. translating to words. Yes. Pronto. Então, nesse momento, depois, né, de todos os exames de fazer passar por todos os exames, aí no último foi que eu tinha dado, que eu tive uma neurose, né, justamente na parte frontal, que foi na A1, A2. E depois ele disse, vai voltar. Vamos esperar para que ela volte, depois se volta para o hospital, né? Para poder fazer mais umas vezes uns exames, e também para o neuro, e passar por outro, o neuropsicólogo. Okay. Basicamente, então, isso não foi. Você fez o processo do laboratório e tudo. Aí, de acordo com o que você estava, os sinais e sintomas, eles diagnosticaram que você estava com uma neurose, né? Neurose. Isso. E que e depois o diagnóstico foi esse, né? Então, Justamente durante deixa eu oito dizer. dias eu passei lá. 8 dias? She spent 8 days in the hospital, and then what they came concluded that she was having a little neurosis, and then she was going to see later on the neurologist. I said, did they do any tests on her brain? Eles fizeram algum teste no seu cérebro, Margarida? Alguma imagem, algum raio-x, alguma coisa? Tem todas as imagens, tudo foi tudo tirado. Não mostrou absolutamente nada. Nada, só Não. nessas 2 minutinhos foi que Não. apareceu essas duas áreas, que era justamente da parte do frontal. Ela falou que do frontal lobo. Foi uma tomografia computarizada ou que fizeram? Que tipo de. Na tomografia computarizada? CT scan? Isso. Ou na ressonância magnética, qual foi dos dois?
foi a Foram tanta ressonância que no então, Okay. she said that she went through the image, I showed that, see. and then Yes, yeah. she there was two points that she says in the frontal lobe, and then they Okay. connected that with the neurosis here. No. And she needs you need to follow up with a neurologist, okay? You need to follow up, yeah. Sim. Shuda disse que você deve seguir com o que eles recomendaram, de ver o especialista, de ver o neurologista. Okay, all right. Okay, good. Well, we're glad you're back here with us. And you know, Então. it's important that you said to all of us that you were seeing Margarida. You were seeing what was happening to Margarida, and you were not anxious. You were not afraid. You see, this is amazing. Okay. E foi importante, Margarida, que você estava, como de fora, você estava vendo o que está acontecendo com esse arquivo de Margarida, e você não estava estressada, você estava calmo. Claro, você estava simplesmente observando o que estava se desdobrando com Margarida. And the one who was seeing Margarida is the Amapura. So eu sou Amapura, and É, this a is alma what. pura que estava dizendo, que estava vendo a Margarida. Everything will be fine, my dear. You just go follow up with the neurologist, yeah? Faz a continuação com o neurologista, Margarida, ok? Okay. All right, Shudat Mabugan. Thank you for sharing and. Yeah, Obrigado por all tudo. right, yes. Okay, so let us go now to the new heading. Is there anybody else who wants to say anything here Alguém mais quer fazer algum comentário, falar alguma about the coisa? satsang that has happened so far in terms of if there's anything that they do not understand? Algo que vocês não entenderam no satsang passado, algum comentário? Okay, all right. Nobody wants to say anything, so that's good. That means they understand. Okay, now. Então, todos entendem. Então, a gente vamos seguir adiante, então. So the now the next heading on page 75 is the subtle aspects of Jagruti, you see? Aspecto do Jagrut na próxima página, o próximo Subtle título. aspects of Jagruti, of awareness, you know? Awareness. Certos aspectos para a consciência, Jagrut. As the Samapura, as the self, you see. So Como. Soyamapura, what are the subtle aspects of the awareness as Soyamapura? Quais são os seus aspectos sutis desta que eu sou? Aspectos sutis da consciência de que eu sou alma pura. So, remember now the questioner is asking because Dada started talking about bhul, mistake, you say the mistake. And so the questioner says, Então, if Dada falou um pouco sobre bol, aquela palavra bol, os erros, entende? so, the questioner says, upon realizing that mistake, will the mistake stop? Okay, so when you become aware of the mistake, Dada, when I say I become aware of the mistake, will that mistake stop? Então, agora que estamos cientes do erro, quando que esse erro para desaparece? O interlocutor pergunta. Dada, she says, no, that is not the question. Dada diz, não, essa não é a questão. What that is not the question. You see, Dada Sri says, knowing, realizing it, you see, realizing it is more than enough. Entender o erro é suficiente, mais do que o suficiente. Once you know the mistake, Once you know the mistake, it's more than enough. Uma vez sabido, uma vez ciente do erro, é mais do que necessário. You see? Whether the mistake stops or it doesn't stop, the mistake is forgiven. You see? The mistake is what? Is Forgiven. o erro é perdoado.
Não importa se o erro parou ou se continua. É, a importância é você ter a compreensão, entender que houve o erro. Mistake is forgiven. Why is Dada say that even if it doesn't stop, the mistake is forgiven? We will find out, you see? Agora, por que que o erro é perdoado se o erro ainda não parou? O Dada, agora, Dada não vai dar a resposta agora. When the mistake is not known or realized, then it is not forgiven. Se o erro não é entendido ou se você não tem ciência desse erro, aí não há perdão. See, once you know it, it's already over. It's knowing means you know and you are the Amapura. Only the Amapura can know the mistake. So already you're knowing the mistake, so the mistake doesn't matter. You only thing is you needed to know the mistake. You say Yeah, no mistake. Yoshida diz, quem sabe desse erro é uma pura. Uma vez que você reconhece esse erro, o perdão é possível. That the Shri says it is not a question, it is not a question of whether it will stop or not. Não é uma questão que o erro vai parar ou não. It is not a question of whether it will stop or not. You see? The lack of awareness is not forgiven, you see? E a falta da consciência não é perdoada. This is, can you see how important Dada is describing this approach to the mistake? Então, você vê quanto importante é, como Dada descreve essa maneira de você ver os erros, abordar os erros que ocorrem com você. You see, like, it's phenomenal. It is, you know. Can you imagine how much of a load is lifted? All you and I need to know, all India, our role is to know that a mistake has happened. You know. Tudo que temos que fazer é que um erro ocorreu. That's all. That Varbinia has made a mistake. The mistake has been made in Saveni. The Saveni has made a mistake. Just know that. Just Então, know that. The being, the Without the knower, the Amapura, it is impossible to know the mistake, you see. So now you're knowing the mistake, subtle mistakes, little mistakes of, you know, in your attitude towards another human being, in feeling bad when you come near somebody, you see, etc., etc. There are countless mistakes going on. Então, esse saber que o erro aconteceu é muito importante, porque Shuddha diz que há inúmeros erros que vão ocorrendo em nossa vida. Então, é importante, porque sem se você não sem o conhecimento da Amapura, o erro não é descoberto. Say you're sitting in a room, four or five of you, friends, you know, people who know each other, and another human being walks into that room, and you become aware of an uneasy feeling inside. You feel a disturbance, you see, you know. Cinco Now, pessoas dentro de uma sala que conhece, que são conhecidas, e entra uma pessoa, e quando essa pessoa entra na sala, você começa a sentir um certo distúrbio. Now, at that time, the old way was, why is he here or why is she here? Então, I want to get out of this place now. I don't want to stay here where she is, right? That was the old approach. That. a abordagem antiga, velha, era o que ela está fazendo aqui, o que ele veio fazer aqui. Eu não quero estar aqui com essa pessoa. Essa é a abordagem Yeah. antiga, nossa. You see, that's ignorance. Isso Now está conectado com a ignorância. you become aware that Verbenia is not feeling good about it. Agora você sabe que Verbenes não está se Saveni is sentindo bem. uncomfortable, you see.
And you also know that the other people in the room are not bothered. Why are you only bothered? Why only you are bothered, you see? Então você dá conta que as outras pessoas que estão no seu grupo, essa pessoa que entrou absolutamente não tocou nenhum deles. Você é a única pessoa que está ali, né, aborrecida. Por quê? A pergunta é por quê? So then you will, then your knowledge, your light will lead you to understand that there is something in Verbenia Saveni that is not been resolved, you see, in Então, a a way. sua luz interna vai mostrar que há algo em Verbenia e Sabrina que algo não está resolvido internamente. So you make note of that. There is nothing else. You move on conversing with the people, you know, like before. You know, you don't run away. You do not neglect the person. Say the person comes and sits with the group. You know, you see the pure soul, and you later on in, you know, you can even do shoot on sight pratikraman right there. You know, tell Saveni, tell Verbenia, Verbenia. Clean it out, wash it off. He is a pure soul. Everybody is a victim of their circumstance only. Nobody is the doer. So wash it off. And, you know, once you wash it, you will feel fine, you know. O Shuddha diz que nessa hora você vê alma pura, você não vai com essa queima interna, você não vai sair você não vai sair perto das outras pessoas que você estava no grupo e vai abandonar o ambiente. Então a atitude é você vê a alma pura da pessoa e você pode fazer aquele, né, o praticamos imediato na hora, né, que eu chuto um site, praticamos. Aí você muda o que você está sentindo ali, muda a situação. Yeah, so you know the questioner response, yes, such unawareness, such lack of awareness is plenty dada inside. Only there is a little bit of awareness that has arisen after the Gnanvedi, but otherwise it's just a total world of lack of awareness, you know, just you know, you're totally Be ban, ban means awareness, be ban means lack of awareness. Lepan, então ele disse o mundo lá fora tão fora dessa realidade, né, dessa consciência, né? But on the other side, on one side, there is a little bit of awareness because of your, because of the Gnanvedi, but most Então, of it. para nós, depois do Gnanvedi, existe um pouco de consciência ali. Você está vendo, você teve a noção da alma pura, você vê a alma pura na pessoa. The state of bebanpano means state of unawareness. You see, you are a Mahatma, but you know the Lepan, mano, essa palavra. light hasn't is not reaching. Your light is not falling on what's happening. Your light is not falling on what is happening to you. You are letting the intellect and the ego react. You know, your light has to fall on Verbenia and Saveni, you know, so easy. Do the pratikraman. Just finish it off. Então, o que acontece, né? A sua luz, né, Pragna Chat, que não lhe mostra o que ocorre com você, o ego e intelecto tomaram conta. So the other, so the man says yes. So the mistakes are continuing to happen. No, the other Shri says they are happening. They are continuing to happen. You see. Então, o interlocutor diz, então, dado os erros, continuam a acontecer, certo? That's Dadas diz yeah. sim. Yeah, see this, look at what level Dada is talking about the mistakes. The mistakes that cause a little bit of disturbance inside. I gave you the example, you know, person walks in, you are uncomfortable, all right?
Generally, you would run away, find an excuse and just, leave from the other door or, But now, this is an opportunity to see the mistake. Only see it, and seeing is enough, you see? Então, ele diz, então essa oportunidade para você ver o erro, e simplesmente você vendo, é suficiente. Ele repetiu o que ele disse antes, né? De você, se você não vê o erro e para, a outra atitude é você sai do grupo e sai fora, né? So the questioner says, such lack of awareness leaves, and the mistakes become visible. Mistakes become visible. Falta de consciência, os erros ficam visíveis. How is it possible? So the questioner is asking a very, how is it possible? In other words, this lack of awareness leaves, and in the lack of And if lack, if there is no the state of lack of awareness leaves, bebhanpano. Bhan means aware, and bebhanpano means sleeping. You see, you're sleeping. You don't have any awareness. So how can this lack of awareness, the sleeping part, leave so that I'm alert and aware of every little mistake that happens? You see, is it Então, possible? o interlocutor diz, por que essa falta de consciência, se ela vai embora, o que que acontece? Isso acontece e você não consegue, você não está em paz, né, com essa falta de consciência vai embora. O que acontece? Isso é possível? Yeah, so Dadashri answers, for that, Jagruti has to arise, you see. Para isso, o Jagrut deve surgir. When there is Jagruti, when there is Jagruti, Jagruti means light of the self that is being applied, where, light of the self that is applied, You don't. Jagrut é a luz do ser que é aplicado. Applied light, You go to a very special gathering where everybody is dressed up, all important, so-called important people of the society are there. Okay? And what happens when you take a seat in front of all of those people? Yeah, they're all having fun talking. You see, you become enveloped by the negative energy of the world. You see, the world is, they are either talking about money, or they're talking about affairs, or talking negative about other people. That is the kind of conversation that is going on, right? Or they're one of somebody, you see. Então, o Shura está dizendo nesse ambiente onde as pessoas estão falando coisas da vida terrena, né? Estão falando coisas de dinheiro, coisas de atividades da sociedade, etc. E você fica envolvido por isso. Whereas, you see, so, you get kind of overwhelmed, but Você fica exaurido, né? No meio desse ambiente. but when you are Jagrut, Soyama Pura, I am the light of the self. You see, immediately upon seeing whoever, you see the big important man, the big important lady, it doesn't matter. Relative real. Amapura. And rich lady, Amapura, poor lady, doesn't really matter. Relative real, relative real. You are the blissful one. There is nobody higher than you when you are the Amapura. There is nobody higher than you than when you are the Amapura. Então, nessa situação que você está no meio dessas pessoas, umas pessoas, por exemplo, uma senhora muito rica, o que você faz então? Aí você diz, né? Sou a luz do ser. Você vê, você é o bem-aventurado, né? Você vê a alma pura nessas pessoas. Aí você totalmente aniquila qualquer efeito.
So phenomenal. Jagruti means the moment you see anyone, there is an automatic splitting. Jagrut significa no momento que você vê, há uma quebra, é uma divisão. Amapura e o Pudgal. relativo. Amapura Pudgal, and é. non-special. Amapura and that which appears in front of the mirror. Now my mirror is showing me this, all of you here. You see, I'm seeing so many people on the in the satsang here, Ele está olhando. all of some of them are names only, and others are photographs, and others are active videos, but they're all there, Eles So estão the vendo. Amapura is just showing the relative and also is engaged with the real in you. The reason you're all sitting and listening to this satsang so actively and deeply is because Dada is talking to you. It is like pure words of the Gnani Purush that are holding you right now. Então, Yashoda disse, né, você vê nesse relativo que vemos, né, a alma pura e o relativo de cada um dos Mahatmas aqui. Então, por isso que a gente, nós estamos conectados com esse satsang, porque estamos diante das palavras de Dada. Dada está nos falando. Isso que faz a gente ficar aqui com atentamente presente. So then the questioner says, as if he is now questioner is arisen now. So therefore the Jagruti is the critical thing. No, Dada, the Jagruti is the main thing. No? O interlocutor pergunta a Dada, Jagruti é a coisa mais impulsiva, é a coisa mais importante, não Dada. So now wait until you listen to this sad answer of Dada. Agora Dada dá a resposta. It's a magnificent answer. É That's it. muito magnífica a resposta que Dada dá ao interlocutor. Jagruti is that which separates the two parts. Jagruti é aquilo que separa as duas partes. That, don't call about Jagruti. If you cannot split Swayamapura, Dubhistamapura, you too are Amapura, and this is your relative. This is your relative. You see? Or this is your vyavahar, interaction with the world. This is your prakriti. I do namaskars to the prakriti. I do not want to put my hands in your prakriti. I do not want to enter É. into your prakriti, you see? Então você faz o namaskar para o Prakruti, você vê a alma pura, você não quer entrar neste Prakruti. Yeah, Dadashree gave a beautiful example. Dadashree says, now the Jagruti is that which immediately separates the two. That is É. called Jagruti. Anything less is not Jagruti. Então Jagruti é aquilo que separa as duas partes imediatamente. Anything else is not Jagruti. Nada além disso é Jagruti. In other words, you say, yeah, of course, if you are aware. You're automatically aware. In the previous session, we talked about what is happening inside. And you're seeing the mistake of Saveni or Verbenia. That is Jagruti, because you can see how what the neighbor is feeling, what the person that you see in the mirror is feeling. So you can see that, you see? That is also Jagruti, you see? Jagruti também, o Shuddha disse que na sessão passada falamos sobre isso. O Jagruti é o que está acontecendo dentro de Vermelha, dentro de Berna, né? Isso também é Jagruti, né? O que está Mas, acontecendo internamente. what you say, the E main mesma Jagruti. coisa no the mirror, similar to the mirror, olhando no espelho, a gente vê o que está acontecendo nessa projeção e também internamente. So you see what is happening to the person in the mirror. That is Tony. Tony is being reflected. Tony's mind is being reflected. Tony's words are being reflected. Tony's body is reflected. Tony's intellect is being reflected. Everything you can see, that which is reflected, that which is seen by you
You are Jagrut, in your light state. You can see it, that because you can see it, that means you are separate. This thing is in the mirror, this is not Então, in you, you see? ele disse, por causa dessa luz, dá uma pura, a gente pode ver a mente, quando Tony diante de um espelho, você vê a imagem do Tony, a mente do Tony, a fala do Tony, e isto essa projeção somente pode ser vista pela alma pura. And see, Dadashri says, in Dadashri completes the sentence, Dadashri says essentially that whatever comes in front of you, the two parts keep on separating. It's like the two parts keep on separating. You are like. O que surge em sua frente separa as duas partes. You see, you're like like a train going in Siberia or in deep winter. There's snow, the train can go because it is on steel rolls, and so even the snow is covered, the engine just throws the snows on both sides. If you've seen Dr. Zhivago, you'll É, see that Dr. scene. Zhivago, sim, né? Ele está falando do trem em Sibéria, na Rússia, né? Na montanha, que é com aquele frio tão grande, e o trem realmente ele vai no meio da neve, e por causa do trilho de aço, né? Essa neve, né? É separada, essa separação essa separação que surge na sua frente separa as duas partes. So then the questioner asks, the just now, Jagruti is that which splits into two parts, right? Two parts, the real and the relative. Real e relativo. Jagrut, são as duas partes que Jagrut se If separa. these two are not separated, you see, not separated or split. Is that Is next that, paragraph? yeah, it's coming. I'm just Okay, giving it to you. okay, It's okay. still in the same, it is in the same line of questioning that is going on, Tony. Yeah, na mesma linha. It is not split. Is that called a mistake? You see, there we go. Is that called a mistake? If you don't separate, if you don't, if the separation has not happened in front of you when these human beings are walking in front of you, or whoever comes in front of you, then is that a mistake? E se a separação não acontece em sua frente, isto é um erro? Do que está acontecendo na sua frente, isto é um erro? So what does Dada say? Dada says, yeah, the mistake has happened because you did not separate. Dada diz o erro aconteceu porque não houve separação. Happened. The mistake has happened. But then you in this kind of Jagruti is needed. In other words, Dada does not kind of stop there. He says that has to happen. And this kind of Jagruti has to happen with that which splits everything into two, Então, esse tipo de Jagrut tem que acontecer, esse Jagrut que separa os dois, as partes em dois. Any mistake, Dada says, any mistake, even the subtlest one. Qualquer tipo de mistake, mesmo de erro, mesmo o mais sutil. Even the most subtle one should not escape the light of the Jagruti. Então, esse erro mais sutil não deve escapar da luz Yeah, it's of the light of the light escape of the from awareness of the self, you see. da luz da consciência do ser. So you see now it's going deeper. These are all the subtle aspects of Jagruti, the awareness. If you say
So I am Apura and I am seeing Maharshya Nilya. All right, I'm seeing this Maharshya. Then the other talks about that light. That talks about that light that lets you see Maharshya Nilya, Tony, Andrade, Neiva, Santi, exactly as she is, and every exactly with reference to what is happening, Danilo, what is happening inside, you see, that is called Jagruti, right? So the other has brought us to this level. So in with that, now you see even the small mistakes, small mistakes. Então, Dada diz que sobre essa luz, ele estava falando num aspecto do Jagruti, né? É só uma pura. Então, só uma pura, estou vendo a Massanélia, certo? Dada fala que essa luz que permite que você veja é chamado o Jagruti, So the de questioner Jagruti. there, right? So the questioner then asks, okay? The questioner then, Interlocutor. the questioner is asking, what is the Jagruti splitting into two? What does the Jagruti split into two? Então, qual é, quando esse Jagruti está se dividindo em dois, o que que acontece? O que que é isso? So the other Shri says the splitting happens upon seeing. That's all. The other Shri says the moment you see, it splits. Dada diz, ele separa. But then the questioner repeats. The questioner says, okay, the questioner again repeats, yes, I understand, yes. But in what do they split? In other words, Ele insiste. he repeats the question in another way. You see, in what is the splitting? The other says, you split it into two. What is the splitting? You see? So that The questioner wanted to know what is the result of the split, right? no, it's no, it's he wants to know that you talk about Into, splitting into yes, two, but correct. what is being split? O que foi dividido é a questão. Houve essa separação de dois. Yeah, O so que foi that. separado? A questão do interlocutor. Dada says, now Dada says, simple. Pudgal splits into Pudgal in Pudgal and Chetan in Alma. Chetan. In Alma. Chetan, yeah, Ama in Ama. That's it, Então, Pudgal in Ama. a divisão é o produto da separação é Pudgal e Chetan. Chetan. Chetan means Ama, Alma, Ama, self, alma, alma. self. É. Dada Pudgal, diz. so this is Pudgal and this is Ama. This is Pudgal, this Ama. Pudgal is visible. Pudgal is Kriyashil, is active. Pudgal is, and the Ama is inactive, knower of that person. Inside is the Lord of that person. Is Então, the. the properties, the properties of each one, the Not the properties of property, not the property, quality, chit, the knowledge. This is the knowledge, Gnan. This is the conhecimento, Gnan. certo? Yeah, this is the Gnan. Your Chit, gnan, your knowledge knowledge, is a splits these other two people. Your knowledge, which is no longer the knowledge of the but the knowledge of the self, you see. Eu falei propriedade, Shuda me corrigiu, ele falou que não é propriedade, é conhecimento, muito acima disso, né? Então, nessa divisão, certo? Que é o Pudgal, the knowledge, conhecimento da alma, do Chitta, Chitta, e Pudgal em Pudgal. Yeah, this is splitting. Chetan and a Pudgal. Purangal, that which fails, and then Puranga, empties. puranga,
Fill and empties. Esvazia. Fills and empties, right? Yeah. I eat too much, it fills, Pura. and then it empties, you see? Enche, pura, calando, esvazia. Yeah, so the questioner now says, but now this you have said, this talk is about subtle Jagruti. Jagruti, sutil, sutil. O interlocutor dizia se você está falando sobre o Jagruti sutil. Subtle, because why is it subtle? Because people cannot see. If you're seeing somebody's Amapura, they don't know that you are seeing their Amapura Se você é uma pura, on the se você vê relative. é um Jagruti subtle, sutil, é quando você vê uma pura, uma If you pessoa, know, ele não sabe que você está vendo porque é sutil. If you are applying Agna 2 and 1, Agna 1 e 2, você aplicando. nobody knows you are in Agna. Ninguém sabe que você está. Other Quando você people do aplica. not know that this É is, subtle. Esse que é it's a um. subtle Jagruti, you see. É Jagruti sutil, esse, quando você está vendo. So you happen to be, the circumstances are such that you are dragged into an uncomfortable place where there are a lot of people who, doing all kinds of things that you don't like, Hey, just go into this. Então, Go se você going. está, o Suda disse, se você está num ambiente que há pessoas que estão, você realmente não tem esses hábitos dessas pessoas, ele disse, faça essa visão, aplique a Agna 1 e 2 e veja alma pura, So veja o Dada, puro yeah. relativo. Dada, is this talk about subtle Jagruti? Dada, she says, no. There is a lot of mistakes that are happening at the gross level. Há And muitos erros que acontecem no nível mais grosseiros. even the gross level mistakes are happening, and there are a lot of subtle mistakes that are happening, you see. E também Which we are. erros no nível sutil e no nível grosseiro Yeah, também. we talked about subtle mistakes with reference to the example of Saveni and Verbenia, and now the gross mistakes are, Gross mistakes are, you start talking negatively about somebody. That is a gross mistake. Everybody will know that this is, you are out of line. You're not doing something good. Ele diferenciou os dois tipos de erro. Um, esses erros na pessoa que está falando grosseiro, né? E o outro erro mais sutil é esse que nós vimos nos exemplos que ele deu sobre aqui nessa sangue sobre a verbênia e Saveni. Dada Shri says, essentially, many mistakes are happening at the subtle level. Muitos erros acontecem no nível sutil. And even at the gross level, lot of mistakes are happening. Até no nível mais grosseiro, muitos erros acontecem. Okay, so now the questioner says, so Dada, is this awareness called gross? Is this gross awareness? Questioner saying, is this gross awareness? Pelo que estou perguntando, dada isso, é a consciência grosseira? The Dada Shri says, this is all gross awareness. Ele diz sim, isso é tudo, tudo isso é consciência grosseira. Gross awareness, you see, even though we're, even awareness, Dada Shri is saying, this is all gross awareness. Even gross awareness has not happened yet. Até mesmo Has not. consciência grosseira ainda não ocorreu, mesmo que não tenha ocorrido. When you are gross means visible level, gross and then subtle. When you
the surface level awareness is there, then you will not do mistakes. You will not enter into mistakes that others can see, you see. E você, então ele está fazendo a diferença entre essa consciência grosseira e consciência sutil, né? Que essa invisível, você não vê a grosseira, você está ali, né? Visível, é visível, né? And so then the questioner says, please explain the difference between gross and subtle. Interlocutor pede para explicar a diferença entre grosseira e sutil. Yeah, the difference, okay? Difference between gross and subtle. It's gross and subtle. Gross and subtle mistakes. Subtle jagruti, or mistakes in jagruti are both the mirror and the object. In other words, the mistake is in the mirror, and the jagruti is the mirror, right? So. O erro está no espelho e o jagrute é o espelho. So Dada Sri now answers that in the gross level, the mistakes happen in the worldly interactions, you see. All of these mistakes that happen in your interaction with others, that is called, and the mistakes, your ability to see that is called gross awareness, you see. E aqueles erros que você é capaz de perceber quando você está interagindo com outros, esses são chamados. Isso é uma consciência, você tem uma consciência dessa grosseira. Yeah, worldly interaction. Whatever worldly interaction mistakes happen, and others can see, you can see it. That is that require that happen in the worldly interaction, and the mistakes. And the seeing them and seeing them. Is gross awareness, right? E essa, quando você tem a visão desses erros que são grosseiros, essa é a consciência grosseira, né? To know all of them, is called gross awareness, you see? Stool Para jagruti. saber todas essas o que está acontecendo é a consciência grosseira. Yeah, gross awareness, So mistakes happen at the gross level, visible level, mind, body, speech level, everything. Mente fala corpo, no nível da mente fala Yeah, corpo. and to know that is the awareness lets you see that. Okay, now. E a consciência deixa você ver isso. So again. So the questioner goes, this is a long QA, but it is ending. Got the questioner. Now we are coming up to the next page, which is 77, and on top of page 77, the questioner is now asking. E o See, interlocutor está these are perguntando. all beautiful question and answers, so that you and I can understand what's going on inside E us. eles estão dizendo que isso é um diálogo de questão e resposta para que possamos saber o que está acontecendo internamente. So the worldly interaction mistakes, you see, worldly interaction, because now you're involving another human being. You see, the worldly interaction mistakes. Questioner is just repeating what Dada said, mistakes that happen, and to know them is called soul. Jagruti, sthul, gross awareness. You see, now, it's like Dada is teaching sentence by sentence, step by step, so it sits inside us. So Dada says, yes, Dada says, yes. The mistakes that To know all of them is show growth awareness. To know the mistakes that happen that are visible to you and others, that is called gross awareness, you see? Então, eu vou saber desses erros que estão acontecendo nesse nível, a consciência grosseira, né?
através da mente fora do corpo, o que é visível, né? Está repetindo. And here is a beautiful answer now. What is and in the subtle? Agora tem uma resposta aqui no nível sutil. There is the view intent. No nível sutil, você a intenção, a visão da intenção. And so in the subtle, there are the kashai bhavas. The kashai bhavas, in the anger, pride, deceit, and Então, greed, you são see. a natureza, são os cachais Baal. Kashai bhava means, so those kashai bhava separate out from those visible mistakes that everybody can see, you see. Então, os cachais Baal que estão por baixo desses níveis que todo mundo vê, né? Que esses grosseiros, nível grosseiro. Kashai bhava kaya. Bhava, kashai bhava means view and intent, you see. And there is, exist in Pudgal, Existe no purgo. and Chetan separates. Existe no purgo e separado, está separado no Chetan. Yeah, the self only knows. See, the Kashai bhavas, any view of anger, pride, deceit, and greed, all of those things that triggers the catalyst of disturbances in human interaction, they are part. To become aware of them is called subtle jagruti. It is subtle awareness. You say subtle awareness. Então, é uma consciência sutil, chamada também de Jagruti sutil, né? Você está ciente de como isso funciona, Yeah, say so beautiful. dessa People, parte sutil. yeah, it is. So you see human beings, shouting at each other, hurting each other through their speech or through their bodies or whatever, right? And that is, the world can see this too. But the subtle awareness is what's going on inside him that is making him do that. Is it his anger? Why is he angry? Because his pride is affected. Why is he greedy? Because he's hungry. His hunger has not been satisfied, like that, and so all of these things. Essa palavra última que Shuddha colocou no chat, Sukshma Awareness, né? Essa consciência sutil, né? Que permite você ver o que causou essa pessoa ficar tão raivosa dessa maneira. So all of a sudden, the person who is with Dada is all of a sudden is learning. He says, "Oh, that is called subtle awareness, to know the kashais that are operational or are existent inside." Então, That isso is. é, então ele disse, saber essa consciência para ver quais são os cachais que estão operando internamente nessa pessoa. And so Dadashri says, yes, Dadashri says, that is subtle awareness, you see. Isso And é consciência sutil, subtle, jagruti, né? Sukshma. subtle, so, yeah, subtle, sukhma jagra, subtle Sutil. awareness. Subtle awareness is only related, only concerned and related, concerned. And related, concerned, am I misspelling it? Concerned with kashais, you see. So kashai happen because of lack of subtle awareness, and kashais disappear where there is awareness of the Amapura, subtle awareness of the Amapura. Kashais cannot exist. Os cachais não existem na presença da alma pura. Os cachais, eles somem. So,
So in that, this is the beautiful thing. With this awareness, Com essa consciência. the kasha is, see my hand? This kasha is É, anger, pride, deceit, você and vê greed. os quatro cachais, Yeah, raiva, orgulho, manipulação, ganância. with that awareness, the Com essa consciência. kasha is and the chetan become separate. In É, other words, o cheta e o cachai se separam. you see, the Com most essa. important awareness that you and I need to have at the subtle level is that this anger, this pride reaction, this deception, this greed, you see, Isso é a coisa mais importante para nós nesse nível sutil, é saber como essa raiva, essa reação raivosa, essa ganância, esse orgulho, essa manipulação They are not mine. They do not belong to me. They are part of the Putgal. não pertence a nós, a parte do They are puro. part of the Putgal, you see. They are part of the Putgal, you see. They see, The part of the Putgal. They go into the person who is the non-self, you see. They go into, they don't build the I. Where I am, there is no kashai. There is no kashai, you see. É onde eu sou, não há cachais, né? Que você está no ser, né? Should I think we are coming All right, to the time? almost, yeah, right. So we will carry on this in the next Então. time. Let me give you just the last sentence. This is a subtle awareness is only concerned with kashai, you see. Ele vai dar uma frase mais e terminamos, pessoal. Yeah, okay. All right, so I will stop here, my friends. Paramos aqui esta noite, pessoal. And look, I think we may be after now we are going to be in Parayan. So we may. Paranhã começa esse sábado que vem à noite, domingo lá na Índia, sábado 1:30 da manhã para os brasileiros. Vamos traduzir. We're going to translate, Shura. Oh, Bye. yeah, I know, so wonderful. All energies of Dada for each one of you. Todas as energias de Dada para todos vocês presentes aqui, e vamos levar essa energia para Paranhã. All right, okay. All right, huh? Jai Sachidananda, good night, everyone. Boa Yes. noite. Boa noite, Jai Satyadana a todos. Sachidananda. Jai Everyone. Yes. Yes, Jai Yes, Sachidananda, Maria, Jai Deva, Sonia, Sonia, everyone, Carla, Carla, and everyone, huh? Everyone everyone, else. Jai Sachidananda. Jai Sachidananda. Have a wonderful Have a wonderful Parayan, Parayan.